Ao tempo de Jesus, a Galileia era uma região muito agradável em Israel. Era considerada a região amena, de clima suave, por causa do lago de Genezaré, também chamado Mar da Galileia, o lago de Tiberíades. O lago é formado pelo Rio Jordão, que vem do norte, ali derrama suas águas em uma pequena depressão, em relação ao nível do Mediterrâneo, 220 metros abaixo do mar, e que continua a correr na direção do sul, para formar o Mar Morto, a área considerada a maior depressão do planeta terrestre, 400 metros abaixo do nível do mar Mediterrâneo. E naturalmente esse mar piscoso e agradável era cercado de um casario formoso, cidades agradáveis e prósperas, Magdala, Dalmanuta, Cafarnaum, as pequeninas joias encravadas na região de montanhas e diante das águas transparentes e piscosas do mar. A região até hoje é caracterizada por um biótipo humano que ali habita e que se dedica à agricultura, à vida pastoril, vinhateiros, plantadores de trigos, mercadores de cabras e as cidades que se erguiam à beira-mar ofereciam um clima agradável a fenícios, a romanos, gregos, egípcios, assírios e babilônios, que periodicamente vinham viver as suas férias agradáveis naquele lugar bucólico, no qual periodicamente ventos fortes levantavam as águas e tempestades estrugiam inesperadamente. Jesus havia elegido aquela região porque eram gente simples, amantes da natureza, acostumadas a uma faina diária, sem a presunção intelectual da Judeia, ou a vacuidade dos que viviam na Pereia, o Galileu. Por isso mesmo, era tido como biótipo de segunda categoria, uma velha ironia da tradição bíblica. Costumava interrogar, que pode vir de bom da Galileia? Porque a Galileia era inevitavelmente a região das pessoas modestas. Foi exatamente por isso que Jesus preferiu viver com os galileus. E convidou-os em número de 12 para formar o seu colégio apostólico da Judeia intelectual. Nobre e austera, ele retirou apenas um, que se chamava Judas de Quérios, exatamente aquele que o traiu, como a dizer que a áspide da inteligência, caracterizada pela astúcia e pelas exigências de quinquilharias, tem poucas resistências morais para os enfrentamentos do cotidiano. Morava em Magdala, a verdadeira pérola da região, uma mulher peculiar. Ela passaria a história da humanidade, exatamente por causa da sua vida tumultuada, das duas faces da sua existência. Magdala era então uma cidade com estilo grego, mas também possuía um casario de natureza mesopotâmica. Pelas suas ruas, tilintavam as moedas variadas, sestércios, denários, e os mercadores cumprimentavam-se na mesa dos cambistas. Ali também tinha lugar os grandes espetáculos noturnos. A própria rainha Cleópatra, descendente dos Ptolomeus, veio do Egito
para viver as alegrias noturnas e os dias agradáveis de Magdala. Magdala era o lugar também da ociosidade, que atraía aventureiros, mulheres angustiadas, e principalmente aquelas que já estavam no crepúsculo, e em mansões preciosas recebiam uma clientela especial. Foi nesse contubérnio de sentimentos e de paradoxos que uma mulher se tornaria célebre. Chamava-se Miriam, e ela passaria a posteridade com o nome de Miriam de Migdol, Maria de Magdala. Ela poderia recordar-se que, quando criança, ela fora levada um dia a Jerusalém. A sua família, por hábito, ia a festas, as festas agradáveis da Páscoa, as festas que caracterizavam a saída do povo hebreu do Egito. E naturalmente, em uma daquelas oportunidades, moçoila entre 10 e 11 anos, passando pela praça formosa de fronte do mercado, ela ouviu alguém dizer: um dia que não está muito longe, ele virá e aparecerá como libertador do povo eleito. Naquele tempo, os contadores de história usavam uma vara para dar uma dimensão infinita às suas narrações, como hoje a retórica e a oratória exigem a harmonia de movimento de mãos, para poder representar teatralmente o que as palavras não logram dizer. Erguendo a sua vara de contar histórias, ele apontava o infinito, e a menina se deteve diante dele. Com os olhos luminosos, ela perguntou: e como será? O venerando contador de histórias reflexionou por alguns minutos e disse: ele será belo como a madrugada, será bravio como o mar açoitado pelos ventos, será nobre como a labareda de fogo, e será ousado como uma espada nua. A sua voz será penetrante e doce como um favo de mel, e o seu olhar balsâmico como a ternura do coração de mãe, transmitindo vida ao filhinho doente. Ela nunca poderia dizer por qual razão amou a esse homem estranho que um dia chegaria. Sequer ela tinha ideia a respeito do que aquele narrador falava, mas havia na sua voz uma melancolia cheia de esperança e uma saudade feita de dor tão pungente, que ela sentiu o peito trespassado por um punhal de alegria. E então amou aquele que viria libertar o povo eleito. Mais tarde, contava 15 anos, o seu corpo já houvera adquirido formas, a sua cabeleira da cor de mel caía à cintura, os seus olhos eram transparentes como dois pedaços de céu azul. Ela estava agora em Jerusalém e havia sido arrebatada pelo amor. O amor parecia haver montado um corcel fogoso e arrebatou-a. Ela deixou-se empolgar por uma voz cariciosa e quente ao seu ouvido, e encantada, entregou-se aos braços do amor. Quando despertou, estava num bordel. Em verdade, não era o amor que havia chegado ao seu coração, fora as patas violentas e galopantes de um animal, que lhe estraçalharam todas as ansiedades de menina mulher. E foi nesse estado de inquietação, enquanto se preparava para vender os primeiros perfumes, que, visitando uma das portas triunfais do templo, ela ouviu alguém dizer: aleluia, eis que ele chegou à terra para trazer venturas. Está chegado o grande e terrível dia do Senhor. E sem saber porquê, qual a magia, sentiu-se atraída até aquela voz que cantava essa litania e perguntou:
como é ele? Aquele que falava do futuro foi tomado de uma certa emoção. E tentou dizer que ele era tão forte como um herói mitológico. Mas era tão bom como um sorriso de criança. E agora, com o coração despedaçado, ela mais o amou. Amou com uma ternura infinita, com uma imensa sede de paz. Foi exatamente assim que ela poderia recordar mais tarde a sua infância, a sua adolescência e aquele período de autodestruição. Agora ela era a rainha da noite em Magdala. A sua casa famosa recebia os melhores hóspedes que transitavam pela Galileia. Legionários vinham de Cesareia de Filipe, exatamente para fruir um pouco do seu amor, ou das alegrias que ela propiciava. Sacerdotes chegavam de Jerusalém, e mercadores atravessavam Betabara, a casa da passagem do Rio Jordão, para se ufanarem de haver tido uma noite com a mulher preciosa de Magdala. Ela possuía tudo aquilo que o dinheiro pode comprar. A mansão vetusta, cercada de abetos e de alcaparreiras em flor. Servas, escravas da Núbia, moedas que lhe chegaram de diferentes regiões da terra, adereços, joias preciosas. Ela possuía tudo menos a paz. Parecia que o seu coração estava envolto no luto cruel. E por mais que os homens lhe dessem alegrias, a embriaguez dos sentidos não preenchia o vazio do sentimento. Mas era célebre. Certo dia, uma escrava, enquanto a penteava, falou a respeito daquele estranho Messias. E a medo lhe disse: senhora, por acaso já ouvistes falar daquele que consegue penetrar o coração como um perfume de nardo e balsamizar a alma como se fosse uma brisa mansa que se acaricia e que penetra no coração? Ela parecia estar anestesiada. As pessoas de Magdala diziam que era uma possessa, e ela provavelmente acreditava nisso. Diziam mesmo que 7 demônios a dominavam. E nas noites de plenilúnio, quando ela mandava fechar as janelas com reposteiros pesados, ela entrava em êxtase. A pele nacarada, os olhos abertos fora das órbitas, dominada por tremores e suores álgidos, ela não recebia ninguém. A casa mergulhava em silêncio, as escravas caminhavam descalças, e mesmo a voz do vento parecia silenciar, para que ela penetrasse no abismo da amargura. Novamente a escrava lhe disse: senhora, hoje ele estará em Magdala. Ao entardecer, a sua voz irá saudar o sol que se esconde e oferecer blandícias aos que estão desesperados. Ela, mergulhada no solilóquio, estava longe da realidade objetiva. E novamente a escrava lhe disse: senhora, chegou o amor não amado. Ele é leve, senhora, como sorriso, mas o seu olhar é tão profundo como um punhal que rasga a alma. Ela meneou a cabeça e não deu importância. Estava dominada pelas fúrias. Na noite imediata estava totalmente possessa. A casa recendia os odores de sândalo, de mirra e de preciosas ervas que ali eram queimadas para afastarem as forças negativas. Alguém bate à porta de entrada. No velho muro, uma porta de carvalho deixa abrir-se
Um pequeno espaço por onde o mordomo interroga os visitantes. Um cajado golpeia a madeira velha que ressoa na intimidade do pátio que se adentra pela casa em silêncio. E o mordomo precípite abre a portinhola e pergunta: que desejas? A senhora não recebe hoje. Desejo falar com a senhora, mas ela não recebe. Ainda mais um mendigo. Desejo falar com a senhora. Tenho com ela um compromisso e venho libertar-me do compromisso que tenho para pagar-lhe uma dívida. O mordomo recua e ameaça de colocar-lhe os mastins, mas o homem insiste, golpeia a porta insistentemente com o cajado pesado e ela vai aberta. Ele se adentra pelo primeiro pátio e o mordomo explica que a senhora está em êxtase. Ela recusara a visita de homens nobres, de um príncipe da Idumeia. Como poderia atender ao miserável da estrada? Tenho que falar à senhora, ou produzirei aqui um pânico. O mordomo, atemorizado, vai silenciosa e discretamente pelo corredor, e sem dar-se conta, o mendigo acompanha-o na treva. Ele abre uma cortina pesada, e entre as tripóides onde estão colocados o incenso e a mirra, deixando que a fumaça desenhe arabescos exóticos, a pele branca da mulher seminua, reclinada no triclínio, contrasta com alguns raios de luar que se adentram pela claraboia aberta. Ela parece estática. O mordomo não se atreve a interromper-lhe o solilóquio, mas o mendigo, vendo-a, corre, ajoelha-se e, tocando-lhe a perna branca, lhe diz: senhora, conforme vos prometi, senhora. A mulher meneia a cabeça pesada. O seu transe de amargura e de perturbação é profundo. Os olhos semicerrados não veem. Ela se movimenta no estado de enfado e direciona os olhos para aquele homem estranho de joelho aos seus pés. Que queres de mim? Senhora, eu o encontrei. Vede, senhora. E rasgando os trapos que lhe oculta a nudez no peito, ele aponta o tórax e: vede, senhora. As ex-ulcerações da lepra desapareceram ao contacto suave dos olhos do Messias. Não vos recordais de mim? Senhora, eu me recordo que passáveis com o senador Próculo em vossa liteira. Eu me atirei aos vossos pés, interrompi o curso, e eis na direção de Dalmanuta. E eu vos disse: piedade, senhora, dai-me uma moeda, eu vou procurar Jesus. Dizem que ele limpa as feridas morais e que ele cicatriza aquelas que estão purulentas no corpo. Ajudai-me, senhora, vós que tendes o poder e a fortuna, a fama e a glória. Vós abristes a cortina e me atirastes a um denário e me disseste, depois de jogar um cestécio de ouro: ide. Ide, e se o encontrar, desvolvei, e dizei-me se ele existe. Senhora, eu encontrei, encontrei Jesus. Ele lavou-me a lepra do corpo, e eu vim dizer-vos que hoje ele está aqui perto, em Cafarnaum. Naturalmente, um barco atravessará o mar em menos de 2/4 de hora, e podereis falar com ele, senhora. A mulher, sonolenta e cansada, naquela modorra da perturbação, pendeu a cabeça semi-indiferente e perguntou-lhe: e por que deverei ir? Porque vós dissestes que se eu encontrasse, que vos viesse dizer da sua realidade. Vede, as feridas cicatrizaram com seu olhar. Ele estendeu a mão sobre mim,
e apenas uma frase: se tu crês que eu te posso curar, cura-te. Eu te ordeno. E eu senti um frêmito, um comichão das carnes apodrecidas, e aqui estou, senhora. Ele ria, estava de braços abertos. A meretriz moveu-se e sentou-se. Parecia fora da realidade ainda quando lhe disse: o teu rabi, como todo rabi, deve ser um hipócrita. Ele fala de amor e ameaça apedrejar as meretrizes diante do templo. Ele cura as feridas do corpo e não tem compaixão das misérias da alma. Senhora, ele é diferente. Eu vi mulheres equivocadas ao seu lado. Eu vi pessoas aturdidas enrodilharem-se aos seus pés. Eu vi pecadores vulgares conhecidos. E ele até comia com eles. Confraternizava. Não comigo. Naturalmente tu sabes quem sou. E tu sabes qual é o meu futuro. Senhora, ele é diferente, é o filho do homem. Ele contou que bem-aventurado é aquele que, havendo perdido tudo, tem Deus. Que bem-aventurado é aquele que aspira o mundo transcendental e despreza as coisas da terra. Senhora, vinde, eu tenho certeza que ele vos lavará. A lepra da alma, senhora, a minha estava por fora, e a vossa está por dentro. Vinde, aproveitai. A mulher duvida, o peregrino da miséria ergue-se, segura as mãos da meretriz, levanta. Vinde, senhora, hoje ou nunca mais. Ele transita, não dorme duas noites na mesma casa. Ele veio dar alegria aos que choram, esperança aos desesperados, e amor àqueles que perderam a razão de viver. Vinde. A mulher então puxa o sinal da campainha. Uma serva vem correndo, ela pede um peplo e um manto para cobrir a cabeça, e manda que prepare o barco. Deseja ir a Cafarnaum. Ainda está hipnotizada. O homem da estrada segura-lhe a mão, atravessa os corredores do pátio, vai pela porta do fundo ao quintal e chega à Praia Branca, cercada de tamarindeiros em flor, de miosótis azuis e de madressilvas gargalhando perfumes. Cravada na areia está uma barca. Dentro dela um homem de bíceps fortes. Ele está acostumado às travessias, levando a senhora. Ela se adentra com a cabeça coberta e o mendigo também. O silêncio da noite é quebrado pelas onomatopeias da natureza. O ritmo dos remos, as águas dilaceradas, a brisa fresca. A mulher vai recuperando a lucidez. E quando a barca crava na areia em Cafarnaum, uma casa quadrangular de pedra esparramada, é o lugar onde pernoita a esperança. O homem salta e diz-lhe: senhora, esta é a casa de Simão Bar Jonas, o pescador. É aí que ele dorme, senhora. Ide, ele vos receberá. Eu tenho certeza. A porta estava semiaberta. A mulher titubeou. Ela era conhecida. E o barqueiro agora também de pé disse: senhora, ide, que a noite chega ao máximo. E logo mais. Ela vai agora vacilante. Empurra a porta de carvalho velho que range nos gonzos enferrujados. Um quadrângulo de prata de luar cai sobre a sala. E o homem sentado no meio dela move a cabeça, formando um ângulo reto sobre o ombro. A pecadora o vê e se fascina. Há momentos em que as palavras são silêncio. Ela vai tomada por uma emoção estranha.
de onde o conheço. Uma onda de amor esfogueia-lhe o corpo. Ela se atira de joelhos e diz suavemente: Rabi, mestre. E ele bondosamente: Maria. Tu me conheces? Como não, Maria? Ego bonus pastor sum. Eu sou o bom pastor, Maria, e conheço as minhas ovelhas todas, uma a uma. Não estranhes, pois, de eu te chamar Maria. Oh, Rabi, se tu me conheces, tu sabes. Tu sabes quem eu sou. O que eu deverei fazer, Senhor? Ama, ama Maria, ama aos teus filhos. Desgraçada de mim, não tenho filho, Senhor. Não tive a honra de ser mãe. Tenho o ventre varado mil vezes e nunca pude ser mãe. Maria, quando eu te digo que ames aos teus filhos, eu não me refiro às flores que saem da carne. Eu desejo dizer que são teus os filhos que não têm mães, as mães que não têm filhos. Mas eu, Senhor, eu, Maria, tu nunca viste um muro velho, abandonado, enegrecido pelo tempo. Quando chegam as brisas da primavera, ele reverdece e flores miúdas oscilam ao vento, carreando de perfumes. Assim é todo aquele que ama. Quando eu te digo que ames aos que não têm amor, é para que o muro velho dos teus desencantos reverdeça e desabrochem as flores da tua afetividade, que estão esmagadas na tristeza e no desencanto. Rabi, eu te darei a minha vida. Não agora, Maria, é muito cedo, mas vai e ama. Um dia eu te pedirei a tua vida, Maria. Eu te conheço desde antes, e espero que estejas comigo depois, muito depois de agora. Vai, Maria. A mulher saiu fascinada. Pela primeira vez um homem não lhe pediu nada. Pela primeira vez um olhar suave penetrou-a, dulcificando-lhe o coração atormentado e triste. Ela recuou de costas, e quando chegou à praia ainda podia vê-lo vestido de luar. Então ela percebeu que ele se voltou mais na sua direção e disse: vai, filha, ser fiel. Ela desejou gritar, estava embriagada. Pela primeira vez o amor plenificava. Ela sentia o êxtase no corpo da sua presença, e sentia a alma em uma sinfonia que não podia expressar. Então, correndo na barca, desceu o manto, recebeu a carícia da noite estrelada, enquanto lucilava no alto as sentinelas do cosmos. Quando chegou a Magdala, mandou iluminar a casa, e no dia seguinte, tomada de uma estranha loucura, Maria, a meretriz de Magdala, atirava pela janela joias e roupas, objetos de arte, vasos de perfumes. Deu tudo, e a notícia correu que a velha meretriz havia enlouquecido de vez, e a insensatez humana, nas suas objurgatórias de impiedade, disse, até que demorou, era louca, e agora demonstrou a alucinação total.
Ela se reservou apenas duas lembranças. O vestido que evocava a noite quando ela se entregou a alguém. E um vasilhame de alabastro com perfume, que era a lembrança de sua mãe. Logo depois, naquela mesma tarde, no meio da multidão que se adensava para ouvi-lo falar, estava a antiga meretriz de Magdala, de olhar transparente, de corpo jubiloso e estuante, fascinada com os olhos nele cravados. Naquela semana, a notícia correu que um certo Simão, fariseu, homem muito rico da região, ia receber Jesus. E é claro que a notícia estava caracterizada pelo escândalo e pela maledicência. Como poderia um profeta ir à casa de um pecador? De um homem insensato, perverso, que se comprazia como abutre, nutrindo-se da miséria dos restos cadavéricos do povo. E Maria soube. Simão era um homem especial. Ele tinha o hábito de dar banquetes a personalidades ilustres. Ele gostava de receber, digamos que ele seria hoje um VIP, uma personagem very important. Ele tinha o hábito de ser notícia, afinal ele era rico, e como Jesus era notícia, ele se ufanou de mandar convidá-lo a um repasto na sua casa. E para surpresa geral, Jesus, que era tão comedido, aceitou. Simão mandou aviso aos amigos, mandou buscar aqueles tocadores de flautas e de címbalos, aqueles que constituíam as horas de rocio e de ócio, e mandou preparar a casa de uma maneira especial. E no dia de sol do mês de Kislev, pela estrada imensa cercada de árvores frondosas, Jesus, Pedro e João dirigiram-se à mansão de Simão. Simão recebeu-os festivamente à porta. Os tocadores recepcionaram-nos. Simão estava com as vestes especiais, a indumentária branca debruada de azul. Curvou-se, apontou a sala, e lá dentro o banquete opíparo estava aguardando o estranho convidado. Jesus reclinou-se no divã, como era costume na época, e os servos desfilaram com frutos secos, com carnes especiais, com aves. Chegava o vinho capitoso e o mestre frugal detinha-se em uma ou em outra fruta ressequida, ou em peixe seco defumado. Simão olhava de esguelha. Será que ele é mesmo um profeta? Ele desejava saber se aquele homem, 1,78m magro, 70 quilos talvez, desigomas salientes, de olhos penetrantes, a testa larga e ousada, a cabeleira abundante do tom do mel envelhecido, ou do cobre velho, a barba misturada aos cabelos mal cuidados. Mas algo que se exteriorizava dele, penetrante e profundo, que cativava. Simão estava nesse conflito, amá-lo ou detestá-lo. Sentia-lhe atração magnética, mas ele era, bem, ele era muito importante para seguir a hipocrisia do povo e as superstições da massa. Já ia começar realmente o banquete, quando a música se ergueu e uma algaravia veio de lá de fora. Simão olhou assustado e viu que os servos corriam desordenadamente atrás de uma mulher desgrenhada. A mulher havia segurado as saias, adentrara-se à sala. E depois de circunvagar o recinto com o olhar, atirou-se aos pés de Jesus. E começou a chorar. Acarinhava-lhe os pés cobertos de pó. As lágrimas desciam em abundância. E ela, constrangida,
enxugava-os com os cabelos longos. O mestre continuava impassível, como se aguardasse. Simão não teve dúvida. Olhou para os servos e deu um sinal que expulsassem a meretriz. Todos a conheciam. Ela estava maculando a sua casa. A sua era uma mansão honrada. A mulher percebeu-lhe o sinal. E quando os servos se acercaram, ela olhou Simão desafiadoramente, preparada para aceitar o repto do duelo moral. Ela não tinha nada a perder, mas Simão tinha. Ele era seu cliente. E o mais era hipocrisia. E ela ia dizê-lo. Ela olhou com esse desafio daqueles que já perderam tudo, menos a coragem. E Simão, covarde, pusilânime, sentou-se. E como fazem os hipócritas, nem se podendo desforçar daquela que o conhecia, voltou-se contra o estranho. Não é profeta. Se ele o fosse, ele saberia quem é aquela que está de joelho aos seus pés. É um impostor, porque permite que esta mulher imunda enxovalhe a minha casa e denigre a minha família. Simão estava tomado de ira e no ponto de cair numa apoplexia. Foi nesse momento que Jesus olhou as pessoas estupidificadas e com muita tranquilidade perguntou: Simão, eu gostaria de perguntar-te uma coisa. Simão era venal e de imediato mudou de estrutura psicológica. Pois não, Rabi, sorriu. Simão, tu és um hábil negociante, tu és um homem próspero, és fariseu. Eu gostaria de perguntar-te algo. Havia um homem que tinha dois devedores. Um deles devia-lhe 500 denários. O outro devia-lhe 50. E como nenhum dos dois podia pagar, ele a ambos perdoou. Simão sorriu. Ele era como áspide, astuto. Se, pois não, senhor. Simão, quero perguntar-te. Qual aquele que mais o amou? Aquele a quem mais ele perdoou, é claro. Aquele que devia mais, que estava mais envolvido, ao ser perdoado, o amou com muito mais impulso. Disseste bem, Simão. Também esta mulher. Quando eu cheguei à tua casa, tu não me beijaste como manda o protocolo. Mas ela me beija os pés. Tu não me deste as águas para as abluções, como recomenda a lei. Mas ela me lava os pés cansados da estrada. Não me distendeste a toalha de linho alvo para limpar meu suor. E ela me enxuga o cansaço com lágrimas e os seus cabelos. Mulher, porque muito amas, os teus delitos estão perdoados. Agora vai e não tornes a pecar. A mulher ergueu-se estrangulada de alegria, deu um grito, as pessoas recuaram e ela saiu, cabelo ao vento, alma em festa. Ela saiu pela estrada e a partir de então, onde quer que estivesse Jesus e a multidão, estava Maria, a convertida de Magdala. Atendia os leprosos, dialogava com as crianças perturbadoras, limpava feridas, ajudava na preparação dos alimentos. E quando ele foi para a entrada triunfal em Jerusalém, ela o acompanhou com um séquito de amigas, dentre as quais Joana, a esposa do tetrarca, do oficial junto ao tetrarca da Galileia, o respeitável enviado de César de nome Cusa. Elas o viram entrar e ficaram deslumbradas. As mulheres tiravam o véu, atiravam no chão,
colocavam tapetes raros. E Maria percebeu uma peculiaridade. Todas homenageavam Jesus. Mas quem pisava naquela oferenda era o jumento, porque ele não aceitava nada. Ele cavalgava e o jumento é que pisava nas ofertas. Maria estava deslumbrada. O seu profeta entrara em triunfo na cidade dos reis, na cidade de Deus. Foi, portanto, com uma sensação de horror que ela soube da traição de Judas, da negação de Pedro, e que ela soube que o iam matar. Ela mesclou-se na multidão naquela noite fatídica e o acompanhou da prisão cavada de uma rocha para baixo, do pretório a Anás, a Caifás, a Herodes. Ela o acompanhou a Pilatos. Ela o viu apresentar o homem. Barrabás ou Nazareno, libertai Barrabás e crucificai o Nazareno. Assim a massa até hoje. Até hoje nos espetáculos de pugilato, nos espetáculos de futebol, nos espetáculos da ceia selvática, em que o ego se exalta e a inferioridade agride e mata, debate-se nas vascas da agonia e dos instintos primários pervertidos. Naquela noite hedionda, ele viu ser supliciado até o estado exangue. Viu coroado de uma erva brava, que se retirava das muralhas da cidade onde se jogavam os dejetos, espinhosa cravejada da cabeça portadora do tétano. Ele viu vestir a túnica vermelha em zombaria ao rei de Israel, e a cana suja que lhe colocaram na mão, como se representasse o poder temporal do mundo. Nenhuma reação dele. Ele parecia acima de todas as misérias humanas. O olhar estava ensimesmado, nem um gemido, nem uma queixa. E ela acompanhou a sinistra procissão no dia seguinte pela via da amargura. Ela o viu cair 3 vezes. Ela segurou a mãe daquele homem a quem também ela amava. Ela viu quando a Verônica saiu correndo com um pedaço de linho e enxugou-lhe o suor. E ali se imprimiu a face. E tomada de dor, a estranha mulher de Jerusalém começou a dizer: vede-se a dor igual à minha, apresentando em sangue o retrato marcado do homem que ia ser crucificado. Ela o viu ser apregado na trave. Ela o viu quando erguido o corpo de 70 quilos derreou e as ferpas da madeira adentraram-se pela pele das costas. Ela sentiu-lhe a contração, o arquear do corpo, quando lhe deram a esponja vinagrosa. Ela viu, mas ela viu tudo isso, e viu quando ele deu o último grito. Ela também quis gritar, mas a voz estava estrangulada na garganta hirta. Viu a noite desabar sobre a terra, viu aquele terremoto inesperado, e acompanhou a fuga, quando seus melhores amigos se afastaram de Jerusalém com medo. Aqueles que eram beneficiários do seu amor, onde estavam? Foram tantos, e agora nenhum. A sós, ao terceiro dia, antes que a madrugada atingisse a noite com seu pincel de luz, ela, amigas, Pedro e João, foram ao sepulcro novo de José de Arimateia.
levavam aloes, substâncias para embalsamá-lo. E quando lá chegaram, o túmulo estava aberto, a pedra de moinho fora afastada, a pedra da campa pesada fora também separada do lugar em que estava, e no fundo o lençol dobrado, o lenço. Aonde estava Jesus? Pedro e João interrogaram-se. Desceram a cidade. As mulheres também foram surpresas, mas ela ficou a procurá-lo. Teria o seu corpo sido roubado pelos fariseus? Teria talvez o representante de César mandado arrancá-lo dali? Que houvera sido feito com o seu corpo? Agora a manhã sorria numa gargalhada de luz, e ela viu o estranho que estava entre os rosais, as rosas silvestres do Calvário. Ela se acercou pensando que fosse um jardineiro e perguntou-lhe: Senhor! Ele se voltou e ela teve uma exclamação, uma palavra em aramaico: Rabone! Mestrezinho, mestre querido, amado. Maria. Era ele. Tão real como naqueles dias do mar da Galileia, tão belo como o esplendor do amanhecer, no contraste do sol que nascia, ele estava aureolado de luz. Ela correu para cingi-lo com um abraço, ele disse: não me toques, Maria, ainda não estive com meu pai, mas vai e dize aos meus irmãos que eu voltei, Maria. Vai e diz-lhes que eu estou vivo. E diluiu-se diante dos seus olhos inebriados de ternura. A mulher convertida desceu correndo 500 metros até os arredores. Naquele tempo o Calvário ficava do lado de fora das velhas muralhas de Jerusalém, e agora está dentro. Ela correu para o cenáculo do lugar da última ceia. Os amigos ali estavam ainda apavorados, surpresos ante a notícia do desaparecimento do cadáver. Quando ela empurrou a porta e esfogueada gritou: ele voltou! Não podia quase falar. O tremor nervoso, a agitação de felicidade. Eu vi! Ele mandou que eu anunciasse, que eu dissesse aos seus irmãos que ele voltou. A mãe do ressuscitado correu, abraçou-a, fala-me, minha filha, conta-me. Mas ela não podia, as palavras eram atropeladas pela emoção. Ele apareceu-me, e uma voz lá no fundo disse: a ti, exatamente a ti. Tu pensas que nós vamos acreditar nisso? E veio, chegou defronte do grupo assustado e disse: a ti que ele apareceu, exatamente a ti. Tu crês que nós aceitaremos que ele, que nos deixou nesta situação miserável, se voltasse, a ti que apareceria? Ele que amava a sua mãe não veio ao seu encontro, nem apareceu a Pedro, que esteve lá, a quem ele nos confiou, nem a João, a quem ele amava. Aí estava o ciúme, a inveja, a pequenez, o anão moral, para aparecer-te a ti. Maria entendeu, o pronome era grifado. Toda a sua vida naquele momento retornou. Ela ergueu os ombros e, humilhada, disse: a mim ele me apareceu, nem a sua mãe, nem a João, nem a Pedro, também me espanta, mas a mim ele me apareceu, e mandou-me que anunciasse: não acreditaremos em ti. Ele nos abandonou, e agora nós deveremos carregar também a nossa cruz. A senhora abraçou-a, encostou-lhe a cabeça ao coração dorido, e lhe disse: eu creio, minha filha.
uma estranha voz de maternidade me diz que a ti ele te apareceu. Eu sou mãe, e as mães sabem onde está a verdade. Logo depois, foi uma orquestração. Dois discípulos que iam a Emaús voltaram correndo e narraram o seu encontro na estrada. Mas ele apareceu ali no cenáculo e, voltando-se para o grupo, chamou: vem, Tomé, e toca a chaga para que tu vejas que sou eu. Tomé veio com o dedo trêmulo e covarde, tocou. Bem-aventurado Tomé, aquele que não viu e creu, mas ai daquele que viu. E depois, ele apareceu no mar da Galileia. O mar da Galileia pode ser considerado um alaúde, onde ele tocou a sinfonia de vida. O Jordão pode parecer uma harpa, em cujas cordas aquosas ele tangeu a balada da esperança. Ele ali esteve, e 40 dias depois, ele reuniu os amigos da região da Betânia, e numa tarde de fogo, em que o leque de plumas douradas do sol abriu-se, em plenitude ele deu as últimas instruções: que vos ameis. Ide, eu vos amo, dois a dois. Eu vos dou o poder de pisar sobre serpentes venenosas, que vos não farão mal algum, de expulsardes espíritos maus sem que vos perturbem. Eu vos dou poder, eu vos mando como ovelhas mansas ao meio de lobos rapaces. Ide e amai. Eu vos mando até o nosso próximo encontro. E numa nuvem de luz, diante de quase 500 testemunhas, ele ascendeu na tarde formosa e desapareceu no claro escuro do anoitecer. Todos voltaram à Galileia. A saudade pungente daquela voz, a dor, porque já não tinham a sua presença. Afinal, dizia Stevenson, poeta, que a saudade é a presença do ser ausente, e é a ausência do ser presente. Maria, a sua mãe, voltou para ficar com a família em Nazaré. Pedro deveria voltar para Jerusalém. Pretendia erguer uma casa de amor na estrada entre Jerusalém e o porto de Jopa. Tiago acompanhá-lo ia, e João, cada qual foi para um lugar. E de repente Maria, a equivocada de Magdala, sentiu-se a sós. Pedro foi o último, distendeu-lhe a mão: Maria, leva-me contigo, Simão. Eu não tenho a ninguém. Leva-me contigo. Não posso, Maria. Tu és mulher. O teu passado. Eu tenho medo, Maria. A fé é nova, como licor capitoso que ainda não está curado. Eu receio. Compreendo, Simão. Maria começou a pensar: é tão fácil falar em virtude, e é tão difícil ajudar os que se equivocaram. Todo mundo fala de perdão, mas é tão raro dar-se oportunidade a quem delinquiu. Todos falam de uma nova era, mas ninguém esquece a sombra que existe em cada qual. Ela compreendeu, até sorriu.
um sorriso melancólico, beijou a mão de Simão, João acenou um adeus e ela ficou a sós. Ali naquela praia de Cafarnaum, de frente da casa onde o viu pela primeira vez, ela permaneceu ali, passou a noite, e no dia seguinte, como o estômago não tem moral, e a fome começou a atormentá-la, ela foi procurar um trabalho. Mas quem é que tinha trabalho para uma ex-meretriz? As mulheres honradas, que a conheciam e a odiavam, algumas não tanto porque os maridos fossem adúlteros, mas porque tinham inveja da sua beleza. Algumas, quiçá, gostariam de ter tido as suas experiências, e por isso odiavam-na. A alma humana é muito complexa, é feita de paradoxos, e então ele dizia: volta ao meretrício, tu que roubavas os nossos maridos. Tu pensas que te colocaremos dentro de casa para que os roubes outra vez? Maria recebeu as bordoadas morais da insensatez dos homens. Volta, já deve ter te passado a loucura, volta, ainda és bela. Dar-te-emos uma nova vila, dar-te-emos luxo, volta. Magdala, sente a tua saudade, volta. E ela compreendeu que não é difícil a transformação interior. É muito difícil que acreditem na transformação interior. E foi mendigar. No terceiro dia, ali à praia, ela já não sabia o que fazer. Com a escudela na mão, recusaram-lhe a dádiva da esmola. O estômago volteava. E ela de repente viu que um magote de miseráveis caminhava pela praia, alguns a cavalo, outros movendo uma matraca, crianças trôpegas, mulheres cobertas pelo véu escuro da lepra. Eles vinham andando na sua direção, e ela se deteve. Quando então eles pararam, e ela perguntou-lhes: aonde ides? A Cafarnaum. Mas aqui é Cafarnaum, estamos procurando Messias. Nós somos da longínqua terra da Síria, e aqui viemos desde o outro lado da região, para que ele nos lave as ex-ulcerações. Jesus, a quem buscais? Sim, o taumaturgo judeu. Oh, mas ele morreu. Não sabeis que o mataram? Nós o assassinamos. Ele foi crucificado. Então Maria percebeu o desencanto, a frustração. Maria percebeu a dor moral do desespero. As mulheres abraçavam os filhos chorando, e os homens se vergavam ao peso da realidade ultriz. Ela os viu e disse: não choreis, eu conheci a Jesus. E falou-lhes sobre Jesus, falou-lhes, esqueceu-se da fome, falou-lhes até ao entardecer, comeu do seu pão miserável, falou-lhes durante a noite, e quando pela manhã as autoridades vieram expulsá-los, para que se dirigisse ao Vale dos Imundos em Jerusalém, Maria os viu partir, acenou-lhes um adeus, e quando eles dobravam na última curva da praia para pegar a estrada real, Maria reflexionou: não tinha um amigo. Aqueles foram os únicos amigos a quem ela encontrou, não tinha ninguém. Então ela foi tomada por uma volúpia e gritou: esperai por mim. Correu, abraçou-os, e duas semanas depois, quando o Vale dos Imundos recebeu uma nova carga, uma bela mulher,
adentrava-se saudável entre as furnas naturais das grutas para habitar o reduto da lepra. Toda tarde, quando o sol se ocultava pelo monte de Gelboé, em uma plataforma, uma mulher formosa falava de Jesus. E o vale de lepra reverdeceu, como um pântano que de momento florescesse, ou como um deserto que beijado pela umidade desse uma erva delicada. Maria falava e sorria, e dizia: vós os leprosos. 10 anos depois, ela se banhava em uma queda natural de água, quando, olhando o antigo formoso colo, ela percebeu ligeira despigmentação como a pétala de uma rosa. Maria pensou que fosse uma mancha, pegou um graveto e o introduziu. Não sentiu nada. Naquela tarde seu discurso foi diferente. Nós, os leprosos, Maria também estava, resgatarei da carne os crimes que na carne cometi, e continuo a pregar. Nos anos 70, 60 aliás, naquela década, ele ouviu falar de Nero, que perseguia os discípulos do Nazareno, da formosa flor de Séforis, que ela havia sido em Magdala. Não restava nada. As protuberâncias dos lepromas, as amputações, os olhos cobertos de glaucoma, tracoma, cataratas, as fossas nasais abertas em feridas, a febre intermitente. Ela percebeu que ia morrer. Então lembrou-se da Mãe Santíssima. Sabia que a senhora estava em Éfeso, na casa de João, em um promontório que um amigo romano dera ao discípulo amado. Ela desejou revê-la pela última vez. Despediu-se dos amigos, que lhe recomendaram que não fosse, mas ela era tenaz. Começou a viagem, jornadeava durante a noite e repousava à sombra das árvores para libertar-se da canícula do dia. Crianças atiravam-lhe moedas e pães, daqueles que se jogam aos cães. E algumas semanas depois, exaurida, ela chegou às portas da cidade, desfaleceu e entrou em delírio. Nesse delírio, ela chamava por João e por Maria, um casal de discípulos que morava à entrada, recolheu-a. O casal mandou falar à senhora, que desceu do promontório com João, mas ela não teve olhos humanos para vê-los mais. Durante 3 dias e 2 demoradas noites, a antiga meretriz esteve nas vascas da agonia delirando. Na terceira madrugada, ela estremeceu e o corpo cadaverizou. A Santíssima cerrou-lhe os olhos, olhou-a e lembrou-se da vendedora de ilusões. Como o corpo é uma quimera. Mas no momento em que Maria sentiu o estertor da morte, ela flutuou no ar, recuperou a forma, sentiu-se leve, conseguiu a gravidade, pousou. Ela viu o ambiente, o corpo, a senhora chorando abraçada a João. Ela sentiu uma euforia, Eteu flutuou no ar, lembrou-se de Cafarnaum, o lugar onde o houvera conhecido,
E por essa magia do pensamento viu-se ali, na praia, aquela praia branca de seixos e de pedras miúdas, as ondas cansadas de beijar a areia e as praias exaustas de humildade recebendo carícias. O dia surgia com seu disco de ouro e Maria, pés descalços, que as espumas bordavam de rendas, viu que no meio das ondas uma forma de luz avançava, humanizou-se, estendeu os braços, ela adentrou-se pelo mar, era Jesus, Maria, Rabone. Repousa Maria, tu foste fiel, venho buscar-te, para levar-te ao meu reino que te espera. A antiga equivocada dormiu, e naquela noite, narra uma lenda, um astrólogo da Babilônia, olhando o empírio, percebeu uma novíssima, não era uma estrela, era Maria de Magdala, arrependida, que se adentrava no infinito dos céus, deixando um rastro de luz. A ti, ele apareceu a ti? Não creio. É claro, Maria de Madalena, somos um pouco quase todos nós. Ela é a síntese das nossas ausências. Ela é um pouco das nossas presenças. E ele apareceu a ela, porque é o maior exemplo de transformação moral do Evangelho. Estevão era puro, Paulo era casto, mas ela era toda podridão. E foi no pântano que floresceu o lírio. Foi exatamente no charco que surgiram as rosas de Sharon. Ela fez a maior revolução da história do cristianismo. E graças a essa revolução voltaria, mística, mais tarde, para o amar. Retornaria na força de uma mulher extraordinária, para reformar a igreja, com esse mesmo amor, com essa mesma tenacidade. Sim, Maria de Magdala, a mulher equivocada, que reencontrara em Jesus a pureza, porque é muito mais fácil preservar do que conseguir, educar do que reeducar, e ela se reeducou para o bem. E por isso a ela, ele apareceu em primazia para dizer que é o reino dos céus. É para nós, aqueles que estejamos dispostos na transformação moral. É para nós, os equivocados, os renitentes no erro, mas que estejamos dispostos a beber até as fezes a nossa taça de recuperação. E tenhamos a coragem de amar, até podermos dizer, já não sou eu, és tu quem vives em mim, ó Jesus. Eu gostaria de ser uma Via Láctea de estrelas, para que as noites da terra fossem mais belas, mas na minha pequenez, como não posso lograr, eu te venho rogar, para ser um pirilampo na noite escura, iluminando a amargura de quem anda na escuridão. Eu gostaria de ser como uma chuva generosa, que caísse sobre a terra porosa e reverdecesse o chão. Mas se eu não conseguir, eu te quero pedir para ser um copo com água fria, para matar a sede, a agonia de alguém na desesperação. Eu tenho anelado
para ser um trigal maduro, a fim de repletar de pão a mesa da humanidade faminta. Mas como não conseguirei, então te rogarei para ser um grão que, caindo no chão, se multiplique no milhão e abençoe a humanidade com a dádiva do pão. Eu gostaria descer a montanha altaneira, de onde se tivesse a visão da terra inteira. Mas se eu não conseguir, eu te quero pedir para ser uma pedra pavimentando o caminho dos heróis, por onde segue a multidão buscando a dádiva do pão. Também eu queria ser um jardim de flores de todas as cores, para embelezar a terra. Mas da pobreza que minha alma encerra, não logrando, eu quero ser uma flor solitária, na frincha da rocha, colocando beleza no altar da natureza. Eu queria, Senhor, ser uma escada que desse acesso aos heróis a chegar ao patamar superior. Mas se eu não lograr, deixa-me ser o primeiro degrau, para lhe ajudar na ascensão que ele vai marcar. Eu queria ser um pomar de frutos maduros, para diminuir a fome da humanidade angustiada. Mas na minha pobreza assinalada, eu aceitaria ser uma árvore de galhos largados sobre a estrada, projetando sombra no chão. E se eu estivesse ali e pelo meu caminho passasse alguém de mansinho, eu lhe ia perguntar: olá, amigo, aonde vais? Mas ele ia me inquirir: quem és tu? E eu lhe responderia: sou teu irmão, dá-me tua mão, irei contigo, sou teu amigo. E então ao lado seu eu gritaria: Senhor, eu gostaria de ser poeta ou esteta, artista ou escultor, musicista ou trovador, para cantar-te a beleza, a ufania, a glória, para eternizar-te, Senhor. Mas como eu não sou nada, deixa-me dizer-te que é uma vida que para mim é consentida. Muito obrigado, Senhor, porque eu nasci, porque creio em ti, por este dia, pela bênção, Senhor, da presença de Maria. Muito obrigado. Vamos orar. Pedimos aos companheiros de mediunidade para que tomem os seus lugares. Amor transcendente e belo, aqui está o teu rebanho. Rebanho disperso, que a tua voz de quebrada em quebrada vai reunindo ao largo
largo dos milênios, que agora abrem uma nova era. Ouvimos-te o cântico nos longevos dias da decadência imperial. E perdemos-nos na noite tronesca da guerra. Escutamos o trovador de Assis e nos afogamos na luxúria. Allan Kardec, restaura a tua palavra e estamos aturdidos, Senhor. Porém, fascinados por ti. A tua memória nos comove, o teu verbo nos apunhala, a tua promessa nos fascina. Vem ter conosco, Jesus. Renova-nos, restaura a nossa alegria de viver. Abençoa os companheiros que se colocam nas tuas mãos como instrumentos de saúde. Abençoa-nos a nós todos, aos nossos afetos e aos nossos desafetos. Suplicamos-te por Ivan Americano da Costa, Juni Bacelá e Na Figueiredo de Macedo, nossos irmãos recém-desencarnados, pelo nosso querido irmão Carlos Bernardo Loureiro, pelos enfermos em geral e os pacientes terminados, pelos que estão desesperados, pelos espíritos enlouquecidos que não te conhecem e por isso não te amam, pedimos pelos presidiários, pelos portadores das enfermidades dilaceradoras, obsidiados, alienados mentais. Também pelos que conspiram em favor da violência, do descalabro moral, da loucura que varre a terra. Pedimos-te pela paz, nossa paz íntima, pela paz no Brasil, no mundo. Pedimos-te que abençoes a nossa água, magnetizando-a, para que não seja útil a saúde. Senhor, desperte-nos, refrescados pelas evocações de Maria, a mulher que teve a coragem de negar-se
para viver. Permite que retornemos aos nossos lares em clima de harmonia e de júbilo. Assim, pois, é que orando as tuas bênçãos de nosso Pai, de Maria, a Santíssima, e dos Espíritos bons, encerramos a nossa reunião, formulando votos de saúde e paz para todos nós. Está encerrada.